Salve, rapaziada, entrando aqui na loja. Tempo chuvoso. Encontrei essa armaçãozinha aqui, ó. Tá vendo, galera? No chão ali na rua. E aí a gente vai no tutorial de hoje limpar ela. Tá toda ferrada, não tem mais nada. Só tem um cabresto aqui mesmo de dois. Um pouquinho de papel, a gente vai tirar essa. Todo esse papelzinho que sobrou aqui, vai limpar ela. Tem até umas formigas aqui, não sei se vocês conseguem ver. Mas a gente vai reaproveitar e vai encapar essa pipa aqui. Então, galera, vou usar essa faquinha aqui, ó. Vamos tirar aqui esses papeizinhos. Começar aqui a limpeza, tá? Cuidado aí com esse manejo de faca, tá bom? Tá na cola permanente aqui, galera, ó. Que saiu aqui com facilidade, mas nessa daqui, ó, não vai ser tão fácil as coisas não. Aqui agora, vou tirar aqui da vareta aqui de baixo, tirar aqui também essas linhas, com todo cuidado aí, que tá bem garrado. O cara que fez essa cruzeta aqui é bom mesmo. Então, galera, às vezes você passa aí, você encontra uma armação. Aí você pode fazer isso aqui também, né? Não precisa, já que você tá em casa aí, que você às vezes não tem um material tão assombroso de qualidade e tal, mas dá para fazer com o que tem, tá? Tiver aí um papel de seda aí, talvez até de um presente, você pode tá até amassado, aí você pode desamassar ele com tipo passando ele com um ferro de roupa. Desamassa, tá? Botando a tábua lá de passar roupa. Aí você vem, que dá pra desamassar. De repente você tem uma seda aí de caixa de sapato. Beleza, galera? Então, rapaziada, aqui eu tirei as boa parte aqui desse papel aqui que não servia mais. Beleza? As linhas também já estavam bem danificadas. Não dava pra. Cuidado é para não fazer sujeira na sua casa, tá, galera? Aí você joga aí no lixinho aí, beleza? Tá bom. Aí, galera, o que você vai fazer aqui, ó? O legal seria que eu soltasse tudo, né? Mas soltou boa parte. O que que você pode fazer aí? Vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que tomar cuidado é se a pessoa que fez a pipa, ela centralizou tudo direitinho. Tá bom? Pra ela não dar de lado quando você botar no alto. Então, o que que você vai, primeira coisa vai fazer? Você tem que pegar a régua aí na sua casa. Você vai jogar aqui, ó. Tá pegando aí direitinho, galera? Que eu tô com um suporte aqui na cabeça. Ó, ela tem 40, galera. Esse bit aqui é de 55, então, não é de 60, tá? Então, se a vareta de baixo da pessoa que montou esse bit aqui tem 40. Como tá batendo aqui, então o meio tem que ser 20. O meio tá batendo aqui, ó, galera, ó. Você pode notar aí, ó. O meio tá batendo aqui. Então, essa vareta tem que andar um pouquinho, só um pouquinho pra esquerda. Aí eu pego aqui com a mão mesmo, ó. Faço uma forcinha aqui devagar para ela não escapar de uma vez só. Essa cruzeta aqui tá bem firme, hein? Ó, joguei. Tá bom? Agora eu centralizei legal. A de cima deve ter 42, que é a medida de um bit bem básico. Mas vamos confirmar mesmo assim, né? Aí, galera, ó. Tá pegando direitinho, galera, aqui, ó. Lá no início da régua, lá no zero. Não é no 1. Tem galera que não sabe medir. Usa a régua certa aí, galera, ó. Lá no zero, tá? 0, 1, 2, aí começa. 42, tá vendo? Bateu 42 ali. Pegou aqui, galera, ó. 42. O meio é 21. É aqui, ó. Então, essa daqui também a gente vai dar só um pouquinho pra esquerda pra centralizar, deixar melhor ainda. Ela não tá ruim essa armação. Só tô aqui dando as melhorias, tá? Vamos lá, galera. Aí com a ajuda de uma linha 10. Se for linha de máquina, galera, aí tem que ser aquela mais forte, tá? Eu já fiz pipa também quando eu era criança, até com aquela linha de sapateiro, que é tipo uma linha. Uma linha bem forte, uma linha de couro, né? De
costurar couro, costurar sapato. Meu pai que tinha essa linha, eu fazia com ela. Então você pode usar com linha 10, tá? Já que você não tem uma linha poliéster de armação própria, faz com que você tenha. A gente vai usar aqui a linha que eu tenho, né? Que é a linha própria de armação. Mas lembra, galera, a gente está salvando uma pista. Então agora não precisa ser uma coisa bem sofisticada, tá? A gente vai resgatar um peãozinho. Vamos lá. Você vai começar aqui, ó, por esse canto aqui, tá bom? Então vamos lá. Um, dois, três. Aqui, galera, você já tem que dar um nó para prender com facilidade o que você fez aqui. Senão vai soltar, tá bom? Aqui, ó, tá bem engarrado, ó. Eu lembro que quando era de bambu, o que que meu pai fazia? Ele fazia a vareta, ele cortava o bambu, fazia a vareta. Na vareta ele dava um talho aqui com a faca, enfiava a linha. Então era fácil de prender. Hoje tem que ter laçadinha. Também não é tão difícil. Aí, galera, o que que tu vai fazer? Você deve ter em casa um chão aí, ó, de piso, né? Que tem os azulejos, né? As cerâmicas. Então, o que que você vai fazer? Você pode colocar um peso aqui, ó, para segurar a tua armação. Porque se você notar, aqui tá fazendo uma cruz, né? Essa cruz vai ser a minha base de cálculo aqui para eu acertar a minha armação, tá bom? Aí o que que você pode fazer? Colocar uns pezinhos aqui, ó, para segurar e para te facilitar, quer ver? Vou pegar aqui uma pedrinha aqui, ó. Ela é bem pesadinha, né? Aí você pode, ó, colocou aqui na cruz, que tá calculado já pelo o moço que fez a obra, botou lá o chão. Aí você, tá vendo? Pegou aqui, galera. Você tem que vir até aqui, ó. Tá vendo? Aí, como é que eu vou amarrar? Você pode fazer assim, ó. Pegou a caneta, bateu a linha lá. Não pode puxar para ela sair daqui, tem que estar aqui parado, tá, galera? Você pode até botar a mão aqui, ó. Bota um dedo aqui. Não sei se você tá conseguindo pegar aqui, ó. Meu dedo mexendo aqui, ó, tá vendo? Deixa eu ver aqui se eu tô filmando direitinho. Minha mão aqui, né? Aí, ó, eu venho aqui. Pegou agora legal, galera? Tá vendo aqui, ó? Tô acompanhando aqui que eu tô querendo ver se eu tô filmando legal. Aqui, ó, botou lá, segurou, veio com a caneta, marcou. Então, o que que tu sabe? Que esse pontinho que você fez aqui é o pontinho que você vai enrolar, tá bom? Aí você coloca o pontinho que você marcou aqui com a caneta. Tá entendendo, galera? E você enrola. Um, dois, três. Aí você dá a laçada. Você pode dar até duas laçadas, mas a linha, o final da laçada tem que vir para cima, tá? Não pode ir para baixo. As linhas tem que estar toda para cima, o final. Aí, galera, pra achar esse lado aqui é mole. Você vai jogar pro lado de cá. É aqui, ó. Beleza? Olha lá. Um, dois, três. Deu uma laçadinha. Se você quiser dar duas. E ela tem que terminar pra cima, tá bom? Aí já fizemos a parte de baixo. Agora a gente vai colocar lá e vai fazer a parte de cima. Mesmo esquema, galera. Botou na cruzetinha aqui. Bota um pedrão. Se tiver duas pedras é melhor ainda. Show. Aqui. Agarrou lá, ó, para ela não sair. Veio com a linha. Trouxe até aqui. Tô pegando aí, galera, ó. Trouxe até aqui. Sustentou a linha ali. Trocou o dedão para não te atrapalhar. Olha lá, deu uma borraquinha ali. Já sei que agora eu já tenho aqui a minha outra pontinho para eu fazer a minha amarraçãozinha aqui no cantinho. Ó, um, dois, três, laçadinha, laçadinha e para cima, beleza? Aí aqui para ficar a envergação retinha também. Vamos lá na pedrinha, irmão. Tudo aqui devagarzinho, com calma, sem estresse, beleza? Vamos trazer o peão de volta. Olha lá, galera, ó. Caneta na mão.
trouxe a linha, marcou no pontinho. Isso aí. Devagarzinho. Pro peão ficar retinho. E não fazer o helicópterozinho. Olha lá, viu? Ó. Segurou no pontinho. Um, dois, três. Pra cima. Pra cima virou. Beleza? O lado de cá, galera, eu vou fazer só a mesma lado que eu fiz aqui, ó. Trouxe. Já tá aqui a minha pipa dando de lado. Toda dando de lado. Uma laçadinha, outra pra cima. Agora aqui, galera, ó. A gente finaliza. Aí aqui, galera, você pode... Tá vendo como é que ela tá? Aí aqui você pode... No olhômetro mesmo, marcar ali e ver. Ou então você... Bota na pedrinha de novo e vem. Beleza, ó. Aí, galera, ó. Tá aí nossa armação. Tá bom? O que que eu notei? Eu notei que a vareta de cima tá tipo um chifrezinho. Então o que que a gente vai fazer, ó? Dá só uma volta aqui. Da mesmo lado, tá? Tem que estar uniforme, galera. Equilibrado o negócio. Ah, agora ela ficou com uma aparênciazinha mais bonitinha. Você tá vendo aí, galera? Eu monto aqui, ó. Tá vendo aí ela aí, ó? A aparênciazinha dela. Ah, Machado, e tá retinha? Ó, eu tô vendo ela bem retinha, galera. Tá? Isso aqui é ótimo para não dar de lado. Então nós já reconstruímos toda a estrutura para receber o papel, tá? Que a gente chama de armação. Aqui tá a estrutura da pipa. Parte mais, a parte mais fundamental, né? Importante. A gente pode dizer que a mais importante foi essa. Porque é igual uma casa, né? A casa você não sai botando os muros. Você faz toda a parte de baixo. Primeiro o fundo. É, faz buraco no chão, faz a sapata, né? Aí você quer confirmar se tá certo. Galera, aqui você tem uma régua que vai agora eliminar todo o erro. Todo o erro, beleza, galera? Todo o erro a régua vai eliminar. Tu vai tocar lá no zero e vai ver onde bate tua vareta ali, ó. Aqui tá batendo 30,6. Tem que ser igualzinho do outro lado, galera. Teu peão vai ficar muito retinho. Tá lá, 30,6. Aqui também, a mesma coisa, ó. Botou no zero. 19. Beleza? Botou no zero. Ó, aqui passou 19,5. Tá? 19,5. A caixa tem 19. Então eu vou manter o lado que tá 19, batendo com a minha caixa alinhada. E aqui, como tá com 19,5, esse meio eu vou dar uma enroladinha aqui na maldade. Que aí eu vou conseguir. Entendeu? Trazer o meu 19,5 que eu preciso, o meu 19 que eu preciso. Aqui, ó, ficou 18,8. Aí eu venho só um pouquinho aqui, galera, ó, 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 e dou uma, só uma oriçada na linha para ela chegar a bater no meu 19. O que que eu notei com essa mexida? Que meu peão ficou envergado. Ele tá envergado, ó. Para me chapar isso não é legal. O que que eu faço? Dou uma oriçada em cima, uma oriçada aqui do outro lado. Dou só essa puxadinha, o peão já volta ao normal, ó. Tá aí, galera, nosso britzinho. Vou até passar a parte de baixo pra vocês saberem que medida é essa daqui, tá? Porque tem uma galera aí que gosta. Se você quiser o gabarito desse britzinho que eu resgatei, britzinho do resgate, é só entrar com a gente. 23,5 aqui, galera. O bico tá com 14,5. Opa, maneirinha, né? Gostei dessa pipa. Casquinha tá pra frente, tá bem afinada, tá bem levinho. Vamos chapar ela, galera. Tá aí nosso britzinho. É... De 55. Aqui ele tá... Um 8. Um 8, um 6. Maneirinho, né? Então vamos lá. Então, galera, você não tem cola permanente. Aqui nesse caso, a gente não vai fazer cola permanente. Eu vou usar uma cola branca, tá? Uma cola branca mesmo. Aqui, ó. Tá aqui minha cola branca. Ah, Machado, mas eu não tenho essa ponteirona aqui, ó. Bacana. Então, galera. Como é que você pode fazer? Deixa eu te ajudar aqui, ó. Vou trocar esse bico aqui. Que é bacana. Vamos supor que você não tem isso em casa. Aí eu vou colocar esse bico aqui, ó. Olha lá, galera, ó. Entendeu? Coloquei aqui, perfeito. Então, galera. Essa ponta aqui, pra eu passar ali, vai ficar difícil pra mim. O que que eu vou ter que fazer?
Olha só o macete, ó. Você vai pegar uma fibra, palito de fósforo, um bambuzinho, vai colocar aqui. Tá pegando aí, galera? Aqui, ó. Você vai colocar aqui, ó, de lado aqui. Aí o que que você vai fazer? O ideal seria com durex, só que eu tô sem durex fino. O que que eu vou usar? Só para eu prender aqui, galera, ó. Só para eu prender aqui mesmo, ó. Ó. Você vai fazer isso aqui, ó. Tá pegando a visão aí, galera, ó. Tu vai enrolar com um durex ou com uma linha que eu fiz aqui, essa varetinha aqui. Por que, Machado, essa varetinha tem que tá aí? Você vai entender. Enrolei aqui a varetinha e tal. Prendi bem. Ó, o que que você vai fazer, ó? Uma laçada aqui. Outra laçada aqui. Só que essa vareta ficou muito, muito grandona. Parece até uma vara de pescar. Aqui eu vou fazer o seguinte, com a ajuda de um alicate aí. Cadê meu alicate? Ih, babou. O alicate ficou lá do outro lado, galera. Então vou quebrar aqui com o dedo mesmo, ó. Então, galera, ó, presta atenção. Tá vendo aqui na ponta? Essa fibra aqui tem que passar um pouco aqui, ó. Tá? Então você vai quebrar aqui, ó. Beleza? Quebrei. Tive aqui uma tesoura só para parar a ponta dessa fibra quebrada. Aí, pega a visão aqui, galera, ó, ó. Isso aqui vai servir de guia. Tá bom? Vai servir de guia. Deixa eu desentupir aqui que ela tá entupida. Pronto. Quer ver que vai servir de guia, ó? Porque se você não botar essa ponta aqui, galera, para você acertar a vareta com a cola, é um lixo. Você vai ficar toda hora escapando, você tá entendendo? Então você vem com essa guia, ó, tocou a guia lá, ó, e vem, ó. Tá entendendo? A tua ponta não vai ficar escapando. É uma forma também aí de você ser feliz, né? Não ficar sofrendo aí. Ó lá. Beleza, galera? Ó. A tua guiazinha não vai deixar toda hora. Tchum, tá entendendo? Que eu tô querendo passar. Aí, galera, ó. Joguei a colona branca. Beleza? Não tenho nem papel ainda, mas já tô jogando a cola branca. Aí, só pra vocês entenderem, tá? Aí, galera, você vem passando aqui na cruzeta. Na linha que você passou aqui, ó. Vem passando. Na cruzeta. Vem, borroca mesmo, galera. Tem que prender legal as tuas linhas na tua vareta. Ainda mais fibra que escorrega. Aí você vem borrocando tudo, ó, vem por trás. Enche de cola mesmo, ó, enche por trás, tá? Pra prender, tá bom? Vou pegar um papelzinho ali, galera. Fantasia mesmo, só pra fazer esse peãozinho aqui. Ó, os caixotinhos aí, ó. Rua Fernão Cardim, 71, Engenho de Dentro, bairro do Quadrado. Vou botar aqui nosso peãozinho. Resgatado das trevas, tava cheio de frio lá na rua, tadinho. Coitado, meu. Deixa eu ver uma que tá aberta aqui. Queria um caderno aqui aberto. Acho que tem um aqui, galera, do Vasco, mas é de 40 por 80. Queria um de 45 por 45 já aberto. Para não ter que abrir um novo, né? Tem uma folhinha aí, não? Vamos fazer ele então liso, galera. O liso já tem aqui aberto. Vamos fazer ele vermelho, todo vermelho. Vou pegar um vermelhão aqui então. Olha aí, ó. Aí, galera, aqui no, numa folha de 50 por 70, num papel liso de uma cor só, você tem dois lados, um que brilha e um que é fosco, beleza? A parte que brilha, galera, eu boto para trás da pipa.
Por quê? Porque o brilhoso, ele cagueta muito defeito do papel. A parte brilhosa. Entendeu? Aí eu boto, se tiver uma amassada, ela cagueta. Aí aqui, pra tu chapar, galera, tem que dar um espaço pra banha de cima. Beleza? Pra você poder já aproveitar a banha de cima e virar. Colocou legal? Aí, galera, ó. Apertou, vem. É, aqui você estica. Vem também. Aqui você já vem também. Beleza? Então, nosso peãozinho de 55 aí, nós surgindo das trevas, né? Ressuscitando aí de novo. Bonitinho, galera, ó. Que maneiro, vou cortar bastante com ele, vou brincar com ele. Valeu, galera. É isso aí, ó. Pega uma tesourinha. Tem bastante sobra de papel. A gente pode com aquela sobra ali guardar, ou então fazer fita, né? Pra ele mesmo. Aí vai ficar um peão vermelho com a rabiola vermelha. Aí, galera, ó. Na hora de cortar aqui, você tá vendo como é que eu tô cortando? Já vai fazendo essa cavinha, que na hora de virar a bainha fica mais fácil. Ó, cavinha aqui dentro. Beleza? Aqui, galera, eu senti que foi enrugado, ó. Essa parte de baixo aqui. O peão não ficou esticadão, não. Aqui embaixo. Tentar soltar aqui, aproveitar que a colherna tá molhada. Dou uma esticadinha aqui, só pra ele ficar retinho. Beleza, galera? Deixa eu esticar aqui também. Aqui também. O melhor momento para chapar a pipa é no frio mesmo, galera, ó. Porque no frio o papel fica enrugado. Quando bater o calor, isso aqui tudo vai esticar. Beleza, galera? Aí, ó. Tirar só esse canto aqui agora. Espero que vocês tenham gostado do tutorial aí, ó. Se gostou, já deixa o likezão aí maneiro. Já fortalece a gente, Machado Pipas. Ó, já vem tirando aqui tudo, galera. Beleza? Então, galera, aquela ponteira que eu tinha pra passar aqui, ela também pode servir agora aqui, ó. Vê se vocês vão entender, ó. Você não pode passar assim que você vai furar o papel. Tem que vir aqui, ó, de lado. Aí, galera, ó. Já joga na linha. Isso aqui não tem problema não. Depois a gente vai passar o dedão, vai resgatar essa colinha toda aí. Vai passar agora aqui o dedão, galera, ó. Vai espalhar essa cola. Aqui. Aqui também. Uns peão vermelhinho aí, ó. De bainha virada. Luxo. Peãozinho que a gente resgatou das trevas. Aí, ó. Ó. Bainha virou. Olha. Perfeição, a flor da pele, irmão. Olha aí.
Já vem espalhando aqui a cola. Ó, limpou. Que sempre tem um excessozinho. Virou. E a gente vai terminando o nosso trabalho. Ó. Ó. Tirou o excesso, jogou na mão. Ó. Virou a bainha. Aí, galera, ó. Pura arte, né? Quem faz isso aqui nunca vai ter depressão, irmão. Ó. Cabeça vai estar sempre funcionando, pensando em outras coisas aqui, ó. A pipa já me prendeu. Aí, galera, ó. Só esperar secar, tá aí, tá? Show de bola, né? Salvamos o peãozinho, ó. Não tem preço, galera, né? Essa pipinha aqui, ó, não tem preço. Tava lá, ó, na chuva. Agora ela tá aqui, ó. Tamo junto, galera. Deixa eu ir embora. Um grande abraço, fica com Deus aí a todos vocês. Beijão no coração. Tchau, tchau. Machado Pipas. Fui.